17 horas, 2 minutos, quinta-feira, 8 de junho de 1779. Tudo bem, senhores? Estamos aqui para mais um dia nessa merda. Com depressão, tristeza, ódio, agonia, rancor e aquele pouquinho de amor, tá ligado, né? Só um pouquinho, tá ligado? Olha lá, Guarujá News, né? É feriado, né? Mano, Guarujá é uma cidade turística, sabe? Entendeu? Costuma sempre lotar, mano. É, de alguns anos pra cá, mano. Antes da pandemia, já tava já começando, sabe? O fluxo de pessoas já não era o mesmo, entendeu? O fluxo de pessoas já não era o mesmo, entendeu? E aí chegou a pandemia, né? E aí pá, tá ligado, entendeu? Né? Chegou a pandemia e matou geral, né? Os bagulhos, tudo, tá ligado? Porque tipo assim, ó, nós que ficou vivo, filhote, tá ligado, entendeu? Então, querendo ou não, mano, nós que ficou vivo, entendeu? Porra, né, mano? Entende, mano? Nós que ficou vivo aí pra poder contar a história, mano, quem depende do comércio, mano, tá bem... Tá estranhando os bagulho, entende? Entendeu? Se tu é de uma cidade litorânea e você... Tua família já tá a vida toda dependendo do comércio, mano, você sentiu o impacto, tá ligado? Só que passou a pandemia, né? E...
querendo ou não, todas as pessoas ficou meio duro, né, mano? Tá ligado? Então, e aí todo mundo está sentindo aí os impactos, né, mano? Tá ligado? Aqui no Guarujá, mano, hoje eu considerei bem. Porque, tipo assim, ó, eu trabalho na rua, né, então, eu boto as coisas na rua. Eu sou um ambulante, só que eu sou fixo na rua, né? Eu tenho que botar as coisas na calçada, não tem? E aí eu vejo a galera passando, né? Muito poucas pessoas. Porra, 4 dias, caralho, né? Entendeu? 4 dias de feriado, mano? Você tá ligado? Porra, né, mano? Geralmente o bagulho bomba, filhote. Entendeu? E vamos curtir aqui o nosso... Né? Assim, ó, quem trabalha do comércio vive que nem as formigas, não tem as formigas, tá ligado, né? Trabalha no verão pra poder, né, mano, ir viver no inverno, né, tá ligado? Aí, se já não bastasse a crise aí da pandemia, né, pra fuder nesse atual, ó, tá vendo aqui, né, 8 de junho, tá ligado, tá aqui, né, tá? Mano, tu puxa as páginas de bagulho do Guarujá, tá aí, né, tá aí, ó, tá aí, tá ligado, tá aí, né, ó, eu vou pegar essa aqui que ela sempre atualiza os bagulhos, essa aqui, ó, mano, tá um tal de mata-mata de guerra, de traficante com não sei o que lá, tá aí, e mata um que mata outro, aí polícia morre, aí bandido morre, aí bandido se revolta, tá ligado? Aí grava vídeo, que tá assim, entendeu? Ó, tu vai passear com teu cachorro, você caga no jardim, tá ligado, mano? O FBI encosta pra te dar uma multa, né? Tá ligado, né? Entendeu? Aí, mano, a porra dos bandidos pega a câmera e grava um vídeo intimidando aí a polícia, tá ligado? Que tá assim, entendeu? Quer ver, ó? Ó. Ex-policial aposentado. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Entende, mano? Tá ligado? Cadê o vídeo? Se liga, mano. Tem um... Aí, ó. Mano, olha isso. Olha isso. O Brasil, gente, te coloca... Mano, olha isso. Os bandidos simplesmente gravou um vídeo. E trepado mesmo, filhote. Tá ligado? E não é com pistola, não, mano. É com R15, fuzil e o caralho A4, ó lá. Tá vendo? Ó. Lá dentro lá da comunidade, né? Por isso que eu prefiro favela, porque em favela tem respeito, tá ligado, né? Em favela mesmo, de verdade, é difícil acontecer um bagulho desse aí. Isso aí, tá vendo? Isso aí, né? Entendeu? Aqui, ó. Entende, mano? Em favela mesmo não acontece isso, não. Entendeu? Isso aí, mano, isso aí é tudo bandido emocionado, entendeu? Entendeu? É tudo bandido emocionado, que faz isso aí em comunidade, tá ligado? Entendeu, molecão? Olha lá, tá vendo? Olha lá. Eu sempre considerei, brother, favela é uma coisa, comunidade é outra coisa, entendeu, mano? Entendeu? Em favela mesmo, bicho, é foda, ó, em favela é o crime, filhote, tá ligado? Em comunidade é o creme, entendeu? É porra de bandido emocionado, entendeu? Olha lá, né? Olha lá. Aqui, ó. O bagulho tá louco. Aí, ó, se liga. Mano, se tu tá com a tua família, tá ligado? Entendeu? Aí você consegue aí 5 dias de folga. Feriado prolongado. Aí você começa a pesquisar a cidade, não tem? Aí tu, pá, aí tu vê um bagulho desse aí, tá ligado? O caralho que tu vai, mano. Você vai enfrentar o trânsito, não tem, mano? Aí tu começa a ver os perrengues, não tem? Tá ligado? Então,
Você não vai vir, mano, pra Baixada. Peraí, não vai, mano. Olha lá. Tá vendo? Aí o The Hit mandou umas viaturas pra cá, tá ligado? Porra. Né? Aí as viaturas descem, fica 5 horas e vai embora. É, entre aspas, entendeu? Entende, mano? O creme tá botando medo, mano. Que aqueles molequinhos ali eu considero o creme, tá ligado? Entendeu? O crime mesmo, filhote, ele tá de terno e paletó e gravata em outro país, tá ligado? Entende, mano? O crime mesmo, entendeu? Aquilo ali é o creme, esses moleques aí. Não tem? Aqueles molequinhos ali com trepado com os bagulhos, entendeu? É o creme, mas bota medo, né, mano? Que nem aqui, ó. Eu estou de passagem aqui no Astúrias, né? Entendeu? Tipo assim, ó. Aonde eu tenho casa, mano, eu tenho casa em comunidade. Eu odeio comunidade, filhote. Eu odeio, tá ligado? Entendeu? Eu odeio é a porra dos moradores. Porque ninguém respeita ninguém, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Por isso que eu prefiro favela. Porque em favela tem respeito. Entende, mano? Tá ligado? Em favela, os moradores respeitam os moradores. Os bandidos também, entendeu? Só que em comunidade tá um inferno aquela merda. Por isso que eu, né, eu separei, tá ligado, né? Favela é uma coisa, favela é, e comunidade é outra coisa, entendeu? Aquilo ali, mano, é em comunidade que tá acontecendo aquilo ali, entendeu? Não tem ordem. O próprio creme lá deles lá não bota ordem. E em favela o crime ele bota ordem, tá ligado, entendeu? O bagulho é louco. O bagulho é louco, né? E aí eu... As mídias aqui no Guarujá, mano, estão falando isso em rádio e TV, tá ligado? Que tá assim, a cidade, ela tá sentindo o impacto, o medo, né, mano? Entendeu? E olha, se liga, hein? Aquilo que eu falei, né? Ó, eu tô de passagem aqui no Astúrias. Por quê? Porque eu não moro aqui, tá ligado, né? Eu tô aqui é de aluguel, né? E a gente sabe que aluguel, né? Do nada aí você sai fora, né? Então, mano, aqui no Astúrias mora um monte de pessoas aí. Importante, entre aspas, né? Que é o quê? É vereador, é filho de advogado, tá ligado? Então, aqui no Astúrias, né? E aí, mano? Tinha lá os assaltos de iPhone, celular, não tem? Esses moleque aí vinha pro Astúrias, antes, né? Vinha pro Astúrias, aí roubava lá correntinha, celular, não tem? Bolsa. Agora, mano, tá acontecendo esses bagulho aí, entende, mano? Tá ligado? Entendeu? Os caras tá botando medo mesmo, entende? Aí tu olha pras nossas forças, né? Tem segurança, mas e aí, mano? GCM, tá ligado? Polícia comum, né? Policial militar. E aí, mano? Aí tá lá, né? Aí os caras tem que mandar a rota vir pro Guarujá. Aí fica uma semana, mano. Aí vai embora e volta tudo de novo, entendeu? E aquilo que eu falei, né? Aqui no Astúrias, mano. Tipo assim, em alguns meses, mano, começou a acontecer uma porrada de assalto, filhote. E os caras botando medo mesmo, entendeu? Ou seja, né, mano? As pessoas que são importantezinhas, entre aspas, estão sentindo aí o impacto também. Antes era só nós, tá ligado? Nós que eu falo o quê? Entre aspas, né? Favelado, entendeu? Entende, mano? Agora, essa galera aí que é importantezinha, entre aspas, começaram a sentir os impactos, tá ligado? Tipo assim, ó, aqui no Astúrias, mano, eles se preocupam com... A prefeitura parece que olha mais pro Astúrias, Guaiúba, Enseada, ali aquela parte ali da orla, não tem? Só olha pra isso aí e esquece o resto, tá ligado? Só que agora... Essas áreas que eu tô te falando, mano, tá tudo recebendo aí uma pá de ameaça, tá ligado? Dizem que em Santos tem menos assaltos porque muita pessoa importante mora lá, né? Aqui, ó. Importante entre aspas, tá ligado? Por isso que lá acontece menos assalto, né? Por que que eu tô falando isso? Porque tem morador
de Santos, idoso, que me falou isso. Tá ligado? Hã? Que eu sempre ficava com essa dúvida na cabeça, né? Caralho, por que que em Santos não é tão violento assim, tá ligado? Né? Ou seja, dependendo do local, olha como que a política é verme, tá ligado? Política, né? Tipo assim, vai ter mais segurança aonde mora mais pessoas importantes. Que eu considero tudo câncer, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Tipo assim, tu mora em um bairro que tem pessoas importantes, tá ligado? Não, dificilmente vai ter assalto lá, por quê? Porque a prefeitura da sua cidade, ela vai botar ali um efetivo bom ali pra poder manter a segurança, entendeu? Agora, se tu deu azar, mano, que tu não mora em um local que tem pessoas importantes, aí, mano, tá ligado? E é por isso que eu tô aqui, mano, estranhando, porque, caralho, aqui no Asturias, nessa merda de lugar aqui também, que também é uma merda esse local, tá ligado? Aqui no Asturias, mano, tá tendo muito assalto, filhote. Muito assalto, entendeu? É só tu puxar aí, ó. Tu puxa aí esses bagulho aí, não tem, tá vendo aí, né? Você vai no Facebook e coloca Guarujá urgente, entendeu? Não, tu coloca assim, Guarujá, entendeu? Que aí vai ter um monte de... Vai ter um monte de páginas falando sobre altos assaltos que tá ocorrendo, entendeu? Se eu não me engano, desceu pra Baixada Santista 260 mil carros. Mano, isso é muito pouco, filhote. Tá ligado? Né? Ó, 260 mil carros pra Baixada Santista. Envolve o quê? Né? Praia Grande, São Vicente, Santos, Guarujá, Bertioga. Caralho, mano. É muito pouco carro, entendeu? E é por isso que eu falo, né? Aí você tá com a tua família, mano. Mano, dificilmente você vai pra uma cidade que tá acontecendo uns bagulho bizarro, tá ligado? Entendeu? Você não vai botar a tua família em perigo, em risco, entende? Não vai, mano. E Guarujá, filhote, é bonito pra caralho, entendeu? Guarujá é bonito pra caralho, mano. Mas, né, mano, diz a lenda...
Diz a lenda que estamos no final dos tempos, né, mano? Caralho, mas aí eu já dei uma pequena desistida desse final dos tempos, caralho. Porque sempre é fim dos tempos, tá ligado, né, mano? Se tu for analisar, mano, a cada 4, 5 anos sempre tá tendo fim, o fim do mundo, tá ligado? E o mundo nunca acaba, né? E olha que o CPM 22 escreveu a letra já tem mais de 20 anos, né? É. Um minuto para o fim do mundo, tá ligado? Aí tu vê uma situação daquela ali, tá ligado? Né? Dentro lá da comunidade, os caras andando trepado. E aí, mano? E você aí, trabalhador? Né? 97% ali dos moradores da comunidade é trabalhador, tá ligado? É que eu, mano, eu tive aí um... muito azar, mano, de ter casa em um local... de pessoas, tá ligado? Tipo assim, que não respeita aí os horários. Por isso que eu tenho ódio de comunidade, tá ligado? Não é nem por causa de bandido, filhote. Não é não. E a vida sempre vai ter bandido, ladrão, crime, morte. Sempre vai ter. Eu tenho raiva de comunidade porque não tem respeito, mano. Entre os moradores, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Entre os moradores não tem respeito. Por isso que eu tenho raiva de comunidade, entendeu? Em favela tu vê ali que é um, né, mano? É um ajudando o outro. Tá ligado? Respeita ali os bagulhos, tá ligado? Então, os horários, tá? E aí, mano, tá aí, ó. Tem uma casa grande, tá ligado? A casa que a minha família tem, mano, é grande, tá ligado? Mas e aí? O grande lance aí de nós aí, mano, trabalhador, é descansar, não é, então? Caralho, se tu mora em um lugar que tu não consegue descansar, mano, e aí? Como é que você vai ter um bom desenvolvimento lá onde tu trabalha e estuda? Entendeu? É muito filha da puta que tem ali, tá ligado? Então, e olha que aqui no bairro que eu tô, mano, também tem filha da puta safado. Só que eles, né? Opa! Né, mano? Aqui, ó, aqui no Astúrias... você bate um rádio pra polícia e encosta a barca rapidão, tá ligado? Entendeu? Lá pra dentro de uma comunidade, filhote, a barca vai e quando ela vai embora já era. Aí os vizinhos voltam de novo a fazer o barulho, a farra, a festa, dedo no cu, cocaína, tá ligado? Entendeu? Droga pra tudo quanto é lado. Entendeu? Trabalhador faz isso, entende, mano? Tá ligado? Entendeu? É trabalhador que não respeita. Os bandidos estão lá fazendo o tráfico dele, lá dando o cu, chupando buceta, tá ligado? Mas a raiva que eu tenho de comunidade é de trabalhador, filhote. Não, e não é de bandido não, tá ligado? Entendeu? Tá acontecendo a Summer Game Fest, né? O Flow, ele tá fazendo a cobertura aqui, né? Tipo assim, não tem mais E3, né? Porém,
tem... Qual o nome do bagulho, mano? Tem uma instituição aí, mano, que tá fazendo algo semelhante ao E3. Entende? Então, se marcar, mano, é o... Entende, gente? Se marcar... Quem tá dirigindo esse bagulho aí, filhote, é o E3, só que tá com um nome diferente. É bem capaz, tá ligado? Olha lá, tá vendo? Summer Game Fest. Bom, eu posso estar falando merda, né? Ó, o Dava, o Fênix e o Cross aqui, né? Caralho, moleque, o vídeo que o menino lá fez, o cabeçulinha, tá ligado? Aqui, ó. Sabe? O vídeo do cabeçulinha, mano, eu vi ontem aqui, ó, do rato pirocudo. Ele fez um vídeo muito interessante, mano. Os caras foram lá na casa do Toretto, mano. Não tem? Então, os caras foram lá em frente à casa lá do Toretto, mano. Aqui, ó, esse bicho aí, ó. Olha aí, ó. Aqui, ó, se liga aqui. Aqui, ó. Olha lá, ó, tá vendo aí? Então, sabe o primeiro Velozes e Furiosos? Não tem? Ó. Eu assisti esse vídeo inteiro, tá ligado, né? Olha o Cross aqui, ó. Os caras foram lá em frente, mano, a casa do primeiro, sabe o primeiro Velozes e Furiosos? Que tem a casa lá, não tem? A casa do Toretto, que ele mora junto com a... Qual o nome da mina lá, mano? Caralho, esqueci o nome dela. A minazinha que fica lá com... Que namora com o Paul Walker, mano. A irmã do Toretto, não tem, então? Eles moram aí, ó. No filme, caralho, né? Entendeu? Né? Dentro do filme foi gravado a cena aí, ó. Aí, mano, aí, ó. Lembra no final que o Vin Diesel tá lá dentro, lá, que ele abre a garagem e puxa lá aquele Opala lá com V8? Aí, é aí, mano, aí, ó. Tá ligado? Entendeu? É aí, mano. Entendeu? Mano, é muito interessante isso, né, mano? Olha o Cross aí, ó, arrombado. Ó, o Cross ali, ele tá falando daquela situação que a máfia lá japonesa, você lembra? No filme, não tem? No primeiro filme? Os três caras de moto, eles estão descendo numa rua. Mano, essa rua aí, tá ligado? Entendeu? No, sabe, mano? Aquela cena que o Vin Diesel, o Toretto, né? Ele tá na rua. Aí tem aquele moleque lá, o mecânico, não tem? Aquela cena que ele toma tiro. Então, e foi gravado aí, mano. Entendeu? Né, mano? Pra quem é fã do filme, que nem eu sou, tá ligado? E que nem eles aí, ó. Caralho, mano. Você fica ali todo de cu arrepiado, não tem? Outra coisa peculiar, Nova York, mano, ele de dia, tem a porra de uma fumaça marrom, mano, lá em Nova York. Se liga aqui, ó. Você vai no YouTube e tu escreve assim, ó, revelar. Entendeu? É o canal do Jason Rosa, aqui, esse canal aqui, entendeu? Se liga, ó. Ele fala essa situação, tá ligado, né? Quer ver aqui, ó. Aqui, ó. Quer ver aqui? Tipo assim, ó, esse canal aí dele, até eu achar a parte que ele fala, vai demorar, tá ligado? Mas ele fala sobre algo. E o Cross no canal dele, se liga, hein? Pra tu ver como que é que eu
que eu penso, né? Eu faço a conexão das coisas, tá ligado? Você vai no canal do Cross, aqui, ó, do Cross, tá ligado? E ele colocou uma foto lá, mano. A porra de Nova York. Agora eu não lembro se foi ele ou se foi outro cara que botou, tá ligado? Quer ver, ó? Eu agora eu não vou lembrar, mano, se foi no Instagram, tá ligado? Tipo assim, ó, o Cross ele colocou uma foto em algum local, mano, e tava mostrando Nova York, tá ligado? Com uma porra de uma fumaça. Caralho, será que foi o Cross, mano? Ó, eu vou escrever Nova York, quer ver, ó? E eu vou colocar névoa. Isso aí, mano, que eu tô te falando, aconteceu essa semana, tipo terça-feira, tá ligado? Isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, esse bagulho aí, ó. Isso aí que eu tô falando, ó, tá vendo? É tipo uma fumaça, mano. Que aí o sol bate e fica ali aquele bagulho marrom, amarelo, laranjado. E aí os caras tá falando. A mídia lá de Nova York, dos Estados Unidos, tá falando que é uma fumaça que foi feita lá no Canadá. Porra, é mentira isso aí, tá ligado? Eu considero mentira. Porra, caralho, né? Ó, dentro de uma cidade, né? Se tem uma fumaça em um local, porra, dificilmente vai contaminar toda a cidade. Imagina, caralho, né, mano? A distância que tem, não tem? A distância do Canadá pros Estados Unidos. Caralho, como assim? Entende, mano? Por isso que eu considero a mídia, 80% dela, mano, em qualquer local do mundo é mentirosa, tá ligado? Aconteceu alguma coisa lá em Nova York pra ter essa neblina aí. E não é mano, ó, entende uma coisa. Não é neblina de chuva, não. Não é não, tá ligado? Não é não. É tipo a porra de uma fumaça, tá ligado? Entendeu? Um nevoeiro, entende? É tipo a porra de um nevoeiro, mano. E é foda o bagulho, aqui, ó. Nova York, aqui, ó. Olha lá. Se liga. Ó. É isso aí que eu tô falando, tá ligado? Não é neblina de chuva, não tem? Que tá gelado, frio. Você tá ligado, né? Não é aquela neblina que nós conhecemos, mano. Que tipo assim, ah, tá muito frio. Ah, que vai chover. Não é não, filhote. Olha lá, tá vendo? É tipo uma nuvem expensa, tá ligado? Que aí o sol bate, mano, e causa isso aí, tá ligado? Tá vendo? E aí os caras tá falando que é um bagulho que tá vindo lá do Canadá, mano. Entende? Tipo assim, ó. Eu comecei a fazer uma, né, uma pequena associação, né? Tipo assim, ó. Agora eu não vou lembrar se foi realmente o Cross. Mas foi algum youtuber que eu sigo. Que o cara botou lá na comunidade dele, tá ligado? Uma foto lá em Nova York. Assim, ó. Tudo amarronzado assim, tá ligado? Então, é bizarro porque você não vê nada, mano. Mano, ó, uma cidade, 10 minutos que ela fica assim, vai parar todo o ciclo dessa cidade. Navio, balsa, não vai conseguir andar, tá ligado? Carro não vai conseguir andar, entendeu? Vai atrasar uma galera. É, mano, entende? É isso que eu fiquei pensando. Caralho, mano, né?
Olha lá. Os aviões não conseguem voar, tá? E, mano, ó, o bagulho é tão bizarro que nem, tipo assim, ó, a neblina, ela é tão alta, mano, que bate lá em cima. E os aviões não conseguem voar, entendeu? Então, olha lá. Olha lá. CNN Brasil, quer ver aqui, ó. Um dia atrás, entende? Então, mano, eu lembro de algum canal aí, ó. Será que foi o próprio Jason que mostrou o bagulho? Não foi. É que tipo assim, mano. Ó, ele não é jornalista, né, mano? Tá ligado? Só que ele te atualiza muito melhor do que o próprio jornalista. Tipo assim, entendeu? Eu sempre acompanho o canal dele aqui, ó. Desse arrombado aí, tá vendo aí, né? É Jason Rosa, né? Do canal Revelar. Eu sempre acompanho. Já tem uns 2 anos que eu acompanho ele, tá ligado? Então, e ele sempre mostra os bagulho, moleque. Só que não é pra te enganar, não, mano. Ele mostra, tipo, a real, tá ligado? Ó, não vou falar se é verdade, mas eu vou te mostrar a realidade, entende? Ele é assim, entende, mano? Ele te mostra lá o que tá acontecendo de fato. Agora, se é verdade, aí você vai ter que correr atrás da informação, tá ligado? Não? A mídia, ela costuma, né, mano, empurrar goela abaixo os bagulho pra nós. Por isso que eu parei de acompanhar jornal. Já tem mais de 15 anos que eu não acompanho mais jornal nenhum, tá ligado? Porque os caras têm a verdade nas mãos, só que não mostra, eles não podem mostrar pra nós, né, a real situação, tá ligado? Entende? De qualquer coisa. A mídia, ela costuma, né, ela inventa umas coisas ali, mano, que é pra botar mais medo e mais ainda em nós, tá ligado, né? É. Então, mano, como eu preciso me atualizar, mano, eu assisto ele, se liga aqui, ó, ó, o outro arrombado lá, quer ver, ó, aqui, ó, a Humberto Volts, entende, mano? É só os caras Red Pill, filhote, que eu vejo, tá aí, é, mano, você entende? Tá ligado? Eu só assisto, mano, os bagulhos, esses caras é tudo Red Pill, entendeu? Entende, mano? Ou seja, né, mano, a mídia não gosta de Red Piller, né, entendeu? Se você não sabe disso. Bom, senhores, eu preciso parar aqui o vídeo, tá bom? Foi uma honra, né?